Candidato Atos Lima na Nulores no Alo passa a vaga bolsa candidato professores. Liu-se conferência em imprensa sexta semana, né? Equipa júri anuncia resultado deste candidato Atos Lima na Nulores no Alo, mas passa o seu total rihun sa Nulores ida Atos Rua e Nulores no Tolo, neve tuir teste. Tuir plano, Ministério da Educação se coloca professor Sira, né? Vai à escola Sira e território nacional. Participantes teste nebe mak passa o valor 60 baletem hamuto 568 composto russi veto 332 nomane 236 nebe faheba grupo recrutamento anessa pré-escolar hamuto 34 candidatos. Ensino básico, primeiro no segundo ciclo, Ramoto 170, na mesma passa. Área conhecimento, ensino básico, terceiro ciclo, na mesma língua teto, e 62 candidatos, na passa. Língua portuguesa, e 106 candidatos, na passa. Língua inglesa, e 48 candidatos, na passa. Matemática e a 45 candidatos uma passa, ciências naturais 30 candidatos uma passa, ciências sociais e 38 candidatos uma passa, no ICUS Bahia desenvolvimento pessoal e a 35 pessoas que candidatos uma passa. Quando a colocação que as chamadas Bahira que não é classificado que passa e até este né pode preencher vagas menor em escola Sira e da necessária responsabilidade do Ministério da Educação, conforme informação falta professores e a escola Sira através do quadro pessoal na Beira. Com a lamentação, o candidato Sira ba matéria no equipamento teste, presidente júri hateten, candidato Sira ma preparar. Agora não em matéria, ser não em apoio na René, cada candidato Sira mas tem que preparar. Ministério da Educação foi na minha matéria. Desde a abertura, né, foi sair. Mas bem, candidato Siramos tem que ter a preparação. Então, a área da área serviendo, né, a tua área, e a bibliografia, né, que foi sair nessa referência para o candidato Siramos preparar, a minha uso para depois tirar. Sim, na parte do teste eletrônico também, da NEMA, que a fase da NEMA também está com mais transparência. E quando o Sira testa em outro, o Sira sai barrequeras. E está lá o manual. Mas bem, na FATIN mantém o teste eletrônico. O Ministério coloca vaga para manorin na Rihun Rua Atushat, Atuhanorin e a pré-escolar no ensino básico Sira e a Timor-Leste. Mas bem, Atus Lima nem nulo recinvalo, mas passa, não é, e a tempo badak, governo sei loquetan recrutamento fase da rua. Atu completa vaga nebe, Ministério disponibiliza. Romualdo Neves, Jaime dos Santos.